Estamos de volta para resolver mais um problema usando a nossa técnica de aritmética modular. É... Quero resolver com vocês esse problema que começa denotando por K o produto dos t primeiros números primos. E aqui há a garantia de que esse t é maior do que 1. Ou seja, eu tenho esse K formado por pelo menos. Dois números primos. Então eu garanto a você que pelo menos o 2 e o 3 estão nesse produto que determina o número k. O que a gente tem que fazer é provar que k-1 menos não é quadrado perfeito. Bom, antes de entrar no problema, é, vamos relembrar um resultado que a gente já conhece, a gente já fez isso numa, numa outra aula, com relação a quadrados perfeitos. O resultado é o seguinte: se eu penso em termos de módulo 3, qualquer número natural n ou é congruente a 0 ou é congruente a 1 ou é congruente a 2, que afinal de contas são essas as classes de equivalência. Módulo 3. Bom, mas se o número for equivalente a zero, módulo 3, n ao quadrado também será. O que esse resultado está dizendo é que se o número n for múltiplo de 3, ele ao quadrado continua sendo múltiplo de 3. Mas se ele for congruente a 1 e eu elevar ao quadrado, ele continua congruente a 1. Isso quer dizer que se o número na divisão por 3, deixa resto 1. Se você eleva ele ao quadrado e divide por 3, continua dando resto 1. Agora, se o número natural que a gente escolheu é congruente a 2, módulo 3, ao elevar ao quadrado, isso vira 4. Só que 4 é congruente a 1, módulo 3. Então, o resultado que a gente está relembrando aqui é o seguinte. Se você tem um número natural quadrado perfeito, então, ele ou é congruente a zero ou congruente a 1 um, se a gente pensar módulo 3. Então, vou escrever aqui o nosso resultado. Então, se x for um quadrado perfeito, então esse número x natural é congruente a zero ou congruente a 1, módulo 3. Com esse resultado, o nosso problema fica fácil. Por quê? O t maior que 1, como eu já comentei, garante que o 3 está no produto que gera esse número k. Isso quer dizer que o k é múltiplo de 3. Bom, mas se o k é múltiplo de 3, k menos 1 é congruente a 2. Módulo 3. Mas se esse cara, esse k menos 1, fosse um quadrado perfeito, ele só poderia ser congruente a zero ou a 1, módulo 3. Como ele é congruente a 2, eu concluo que o k menos 1 não é quadrado perfeito. E aí a nossa demonstração está concluída. Eu fiz agora um acréscimo ao nosso problema. Esse acréscimo está aqui em vermelho. Nós já provamos que K menos 1 não é quadrado perfeito. Eu agora quero provar que K mais 1 também não é quadrado perfeito. Então eu já conheço uma técnica, vou repetir. Como K é múltiplo de 3, então K mais 1. É congruente a 1 módulo 3. E aí, olhando para esse resultado aqui, eu concluo que K mais 1 pode ser quadrado perfeito, certo? Errado. Na verdade, é, o fato de ter dado congruente a 1 aqui módulo 3 não garante coisa alguma. Esse resultado é inconclusivo. Por quê? Porque o que a gente mostrou aqui é que. Se o número é um quadrado perfeito, ele tem que ser congruente a zero ou a 1, um, módulo 3. Mas a gente não demonstrou, até porque isso não é verdade, que se o número é congruente a zero ou congruente a 1, um, módulo 3, então necessariamente ele será um quadrado perfeito. Essa volta não é necessariamente verdade. Então eu só provei a ida. Por isso é que usar isso ao contrário é inconclusivo. O fato de eu ter encontrado o número congruente a um módulo 3 não me permite concluir coisa alguma. O que eu vou ter que fazer, na verdade, é pesquisar um outro módulo para utilizar essa mesma técnica. Bom, o que eu vou fazer aqui agora? Eu vou tentar resolver esse problema, já que módulo 3 eu cheguei a uma inconclusão, né? Trabalhar com módulo 3 eu não concluí coisa alguma, eu vou mudar para módulo 4. Por que eu vou escolher exatamente o módulo 4? Porque em módulo 4, vamos repetir esse raciocínio aqui. Em módulo 4, qualquer número natural ou será congruente a 0, ou será congruente a 1, ou será congruente a 2 ou finalmente congruente a 3. Porque são as quatro classes de equivalência módulo 4. Nesse caso, n continua congruente a zero. Se o n for congruente a 1, ao quadrado continua congruente a 1. Se o n for congruente a 2, módulo 4, ao quadrado, isso vira 4 e 4 é congruente a zero. E se o n for congruente a 3, quando eu elevo ao quadrado, 3 vira 9. Só que o 9 é congruente a 1, módulo 4. Então, eu estou percebendo aqui que um número quadrado perfeito, módulo 4, sempre será congruente ou a 0 ou a 1. Então, eu vou tentar usar o módulo 4 para resolver esse nosso problema. Como o K é um produto de primos e eu tenho certeza de que o 2 e o 3 estão nessa nesse produto, não só eu posso garantir que o K é múltiplo de 3, mas também que é múltiplo de 2. Mas note que o K não é múltiplo de 4 não pode ser pela definição do k, que é o produto dos primeiros primos. Bom, se o k é múltiplo de 2, mas não é múltiplo de 4, então k certamente é congruente a 2 módulo 4. E a gente quer na verdade Descobrir se o k mais 1 é quadrado perfeito ou não. Então, se o k é congruente a 2, módulo 4, k mais 1 é congruente a 3, módulo 4. Mas a gente viu que o um número quadrado perfeito módulo 4 só pode ser congruente a 0 ou a 1. Como eu estou vendo que ele aqui é congruente a 3, a conclusão é que k mais 1 também. Não é quadrado perfeito. Você deve ter notado que este método me permite concluir com facilidade que um número não é quadrado perfeito. Agora, para garantir que é, é uma coisa mais difícil. Né? Então, esse é um método que funciona melhor para provar que não. É, espero que você tenha entendido, gostado, e até o próximo problema.